frente. Figueiredo acelera, vem Julimar, vai entrando na área, Julimar, cruzamento, segundo poste, Canóbio pro gol, Morisco sobrou, Mastriani! Gol! Do Atlético! De Gonzalo Mastriani, o uruguaio que pela primeira vez joga o clássico e já balança a rede. Festa rubro-negra no Couto Pereira. Você tá vendo, o Julimar tinha Marechal Deodoro inteira pela frente. Ele avançou, olhou, cruzou. Canóbio tentou, Morisco de novo quase fez o impossível. Mas desta vez, Mastriani mostrou porque é artilheiro. Tá na frente o Furacão no clássico centenário. 0 Coritiba, 1 para o Atlético, Paulo Jamelli. É, o Atlético chega bem, aproveita a oportunidade, a jogada pelo lado direito, tem um cruzamento, o Canóbio chega tocando ali na bola, e daí é o centroavante, né? É o artilheiro. O Maurício Antônio tenta tirar ainda a bola, não consegue. Daí, com um tapinha na bola, só chega com a perna esquerda, o Mastriani faz o gol. Abre o placar num jogo que até agora... Primeira, Gamarra tentou cortar, Bianchi descola o passe, Figueiredo entrou na área, não caiu, calcanhar, cruzamento, Bianchi pro gol! Gol! Coxa! No apagar das luzes deste primeiro tempo... Quando tudo parecia encaminhar uma vitória do Atlético no intervalo, uma jogada pela direita para empatar o jogo no Couto Pereira. Matheus Bianchi agradece, você está revendo, o Robson ganhou essa bola do Gamarra, veio giro rápido, aí Figueiredo não caiu, não pôs a mão no cruzamento, olha a condição, vai gerar discussão isso aí. Condição duvidosa, mas o gol tá marcado, tá valendo. Tá 1-1, Paulo Jamelli. Ah, condição duvidosa, mas na minha opinião não tava impedido não, Napoleão. Tem confusão no gramado agora, enquanto a gente tá revendo. A jogada do Figueiredo é sensacional, né? O toque de calcanhar, o cruzamento do Natanael e a chegada do Matheus Bianchi, que foi ele que começou a jogada. Chegou lá, fez o gol, botou pra dentro. Gol do Coritiba no apagar das luzes.